Sejam muito bem-vindos ao EAD Unifatece. O futuro já começou. Essa frase nunca foi tão verdadeira. A gente está vivendo a maior revolução tecnológica que a humanidade já viu. São novas formas de trabalhar, de empreender, novos jeitos de se comunicar, novas maneiras de ensinar e de aprender. E você está de parabéns por fazer parte dessa revolução digital aqui no Centro Universitário Unifatece, uma instituição de ensino inovadora e acessível que está levando educação de qualidade para todo o Brasil. Nossa rede de polos parceiros não param de crescer. Já estamos presentes em todas as regiões do país. Ofertamos mais de 200 cursos de graduação e pós-graduação nas modalidades EAD e semipresencial. Com metodologia flexível e inovadora, nossos cursos estão organizados em trilhas de aprendizagem que facilitam o desenvolvimento acadêmico dos alunos de forma intuitiva e dinâmica. Além disso, nossos estudantes têm suporte e acompanhamento pedagógico constantes com o melhor time de professores e tutores do Brasil. E para os cursos e disciplinas que necessitam de atividades práticas presenciais, a gente criou os megapolos que contam com uma infraestrutura inovadora, com laboratórios totalmente equipados e tutores especializados. Viu só? É por isso que a EAD Unifatece é nota máxima no MEC. Centro Universitário Unifatece, fazendo o seu futuro. Olá pessoal, boa noite, sejam todos bem-vindos. Vamos começar a nossa live de metodologia projetual, processo criativo. Eu sou a professora Jéssica, coordenadora do curso de vocês, sou arquiteta urbanista, tenho especialização na parte de projetos, né, na parte de psicopedagogia institucional e estou cursando o meu mestrado na área da tecnologia da educação. E hoje a gente está aqui com o Giovanni. Ui, perdão, gente. Pode falar, prof, pode falar. Não, eu ia falar para vocês te chamar para apresentar. Boa noite, pessoal. Sou o professor tutor de vocês, Giovanni. Eu também sou formado em arquitetura e urbanismo e tenho especialização em comunicação e mídias digitais. Vou estar auxiliando a professora aqui nessa nossa aula de hoje. Então, vamos lá. Então, para começar a falar de processo criativo, né, de metodologia projetual, seja ela na área da arquitetura, seja ela na área de design de interiores ou nas outras áreas de design de moda ou design afim, né? O que é importante a gente pensar? A criatividade é algo que a gente vai exercitando, né? Muitas pessoas são natas, né? Têm a criatividade como um dom mesmo, mas tem aquelas pessoas que precisam exercitar a criatividade. Jéssica, me diz, como que eu posso ser mais criativo ou como ser criativo? Eu não tenho ideias, as ideias acabam fugindo quando eu realmente preciso, né? Então, o que é importante você exercitar a criatividade? Criatividade é algo que você vai tendo através da sua bagagem, da sua experiência. Onde que eu vou buscar ser criativo ou buscar algo, né, da criatividade? Você pode buscar insights, né, em referências, em livros, você assistir filmes, você adquirir esse conhecimento, né? Então, tudo que aquilo vai sendo mais fácil para você, né? Então, é igual falar inglês. Se você não estudar inglês, você não vai saber falar inglês. Então, eu vou buscar formas de aguçar a minha criatividade lendo, exercitando, buscando referências. Quanto maior o teu referencial, seja ele de arquitetura, seja ele de design afim, quanto mais você buscar esse referencial, quanto mais você ter essa bagagem, é muito mais fácil você ser criativo. Na parte de projeto, eu gosto bastante de falar de criatividade, de falar de Oscar Niemeyer. Oscar Niemeyer via os insights dele, as ideias dele, quando ele estava lá, descontraído, tomando uma cervejinha, né? Então, ele tinha ideias, uma simples conversa com as pessoas. Tá? Então, você buscar essa ferramenta, ser mais fácil, ligar essa chavinha, ele tinha toda uma bagagem, lógico, ele era fora da curva, né? Literalmente a curva, que era algo que o Oscar gostava bastante. Mas ele tinha uma referência, ele buscava bastante informações. A maioria das referências dele eram as curvas das mulheres, né? Então, ele tinha esse exercício, né, de buscar essa referência ali. Mas eu trouxe um material que eu vou compartilhar com vocês.
que eu vou falar aqui da criatividade, né? Como que a gente faz isso? Na parte da arquitetura e do design, para você buscar a criatividade, é essencial você ter dessas referências, buscar esses projetos. Normalmente a gente usa correlatos, o termo técnico, né? Mas buscar alguns projetos que são únicos, projetos inovadores. Então, como que você vai fazer isso? Então, você vai guardar essas referências lá na sua caixinha, né? Vai buscar essas inspirações e você vai verificar essas informações. Né? Então, eu vou buscar ela. A gente tem algumas fases desse processo criativo. Eu me preparo, eu me faço meu refinamento, gero essas ideias e vou implementar. Como? Vou preparar. Então, por exemplo, eu vou fazer um quarto, né? Eu vou fazer uma quarto de uma criança. Aonde que eu vou buscar a referência? Eu posso ir lá no Pinterest, eu posso ir lá buscar livros de pedagogia, da parte do ensino da criança, o que, que é isso. Posso ir buscar referências em projetos de quartos de criança, por exemplo, mesmo. Mas você buscar coisa, futebol, se é um quarto, né, do menino, por exemplo. Vou buscar definir meu objetivo, o que, que eu quero buscar, o que, que eu quero projetar, quais que são os itens que eu quero ir lá buscar. E eu vou coletar essas informações sobre esse projeto. Às vezes você vai fazer um quarto, mas você está buscando referência de uma outra coisa nada a ver, uma coisa que aleatória, mas elas têm que ter as suas conexões, tá? Eu tô hoje, se tiver alguma pergunta no chat, você me avisa, tá? Que eu tô com a tela cheia aqui, tá? Então, Obrigada, Gi. Eu buscar esses objetivos, eu definir quais eles são, e eu vou direto nessa fonte dessa informação mais objetiva, mais prática. Eu vou fazer um refinamento, ou seja, eu vou passar um pente fino de tudo aquilo que eu pesquisei, tudo aquilo que eu já selecionei, e vou buscar essas ideias que vão ser realmente, que vão agregar ao meu projeto. É importante você pensar que quando uma pessoa te procura para contratar, ele vai direto lá no supor do Pinterest, né? Então, se você ter esse acesso no Pinterest, tente buscar fontes que é diferente do que o teu cliente vai ter, né? Um acesso diferenciado. Não estou falando que não precisa buscar lá referências lá. Eu uso muito, às vezes até me perco. Eu fico lá assistindo, vendo, acabo salvando coisas que não era nem para estar pesquisando. Então, é muito importante você ir, sim, né? Eu acho que é uma ferramenta de fácil acesso, uma ferramenta gratuita. E você pode até criar uma pasta com o teu cliente para ver essas ideias, se é isso mesmo que ele está buscando. A gente faz, na arquitetura, um painel semântico, um brainstorm. E esse é uma forma da gente, arquitetura, no design de interiores, na moda também, a mesma coisa. Então, você pode selecionar essas ideias e desenvolver um sketch, um desenho, um protótipo ou esse painel que eu estou falando para vocês. Depois você vai usar essas técnicas para gerar essas ideias. Então, através da sua inspiração, a gente tem que falar muito bem que você está se inspirando, né? Não é copiando. Até na live da professora Flávia, quem estava aqui, acho que eu vi algumas pessoas estão participando aqui agora. A Flávia comentou bastante de trazer profissionais da área para ter essa referência. Então, é importante a gente ter inspiração, não cópia, até porque cópia é plágio, isso é antiético, é antiprofissional, mas é importante a gente pensar que essas fontes que a gente busca, elas podem ser de inspiração. E aí sim, eu vou implementar, vou transformar essas minhas ideias em soluções mais refinadas, em soluções mais específicas para esse meu determinado projeto, tá? Criatividade aqui na arquitetura. A gente pensar tanto na arquitetura como no design de interiores, como no design todas as áreas de produto, ou na parte das artes visuais, é importante a gente repensar, né? Criar soluções, aqui no caso da arquitetura, espaços que eles vão atender a necessidade do usuário. Então, qualquer pesquisa que eu vá fazer, eu tenho que sempre pensar qual que é o meu usuário, né? Qual é o produto final que eu quero entregar. Então, como que minha criatividade vai ser aguçada? Eu repensar nessas soluções. Hoje eu tenho tal informação, mas será que isso vai ser, vai atender essa necessidade desse usuário? Então, se eu vou produzir uma tampinha, que eu estou com uma acetona na mão, né? Será que vai atender? Será que essa pega é legal? Vai dar certo? O meu usuário, ele vai conseguir abrir isso ou não? Eu vou criar uma coisa totalmente mais robusta, mas ela não é prática. Então, qualquer produto ou serviço que você vai criar, é importante você repensar nessas soluções, nessas opções que vão atender. Uma coisa que a gente tem muito medo de usar é as cores.
A cor, ela pode mudar totalmente a percepção de um espaço ou a percepção de um produto, seja ele, né, no caso, e a gente agregar as cores, usar as cores de forma correta, saber sobre a composição, né, sempre tendo o equilíbrio, tendo a harmonia, ela pode mudar muitas vezes e repensar esse espaço. E a cor a gente pode associar, sim, à criatividade, tá? E sustentabilidade? Sustentabilidade não é algo que é só a gente pensar que está em alta agora, é uma tendência. Não, sustentabilidade é nossa realidade, tá? Então, a gente tem que pensar, seja ele um edifício, ou um ambiente, ou uma solução, ou uma alternativa que tenha, que vise a sustentabilidade. Então, pensar que respeite tanto o meio ambiente, como as pessoas, os recursos renováveis, enfim. Pensar na sustentabilidade. Então, se eu estou fazendo esse produto aqui para essa acetona, uma tampinha, será que eu não posso usar uma tampinha que ela vai ser, já é reciclada de umas outras tampinhas ou de outras garrafas, ou um produto ecologicamente correto? Então, pensar coisas e soluções, por isso que eu falo que a criatividade é algo que a gente vai estar tendo essa bagagemzinha. Às vezes, alguma ideia que você viu de uma tampinha de uma garrafa de cerveja ou uma tampinha de uma água, e isso vai te influenciar. Então, ter outras fontes de pesquisa, ter outras informações, às vezes pode dar um insight, uma ideia diferente que não tem nada a ver com esse produto, tá? Então, o que que algumas técnicas, por exemplo, brainstorm. Brainstorm é aquela nuvem, tempestade de palavras, né? Que a gente faz uma listagem de ideias, anotar todas as ideias. Eu gosto sempre de ter um caderninho na minha bolsa, onde eu anoto as informações. Às vezes, você está num lugar descontraído, igual eu comentei, duas carnes e mais, então ele está com a cabeça fresca, você pensando em outra coisa, você consegue surgir as ideias. Então, tem um bloco de notas no seu celular, ou esse caderninho que eu falei, você anotar essas ideias que forem surgindo. Muitas vezes a gente tem ideia em barzinho, né? Pega o papel, o guardanapo ali, vai anotando, vai fazendo croquis. Eu, na parte da arquitetura, quando eu tinha o escritório, às vezes a ideia surgia, eu sonhava com um projeto, eu tinha que acordar, correr, fazer o esboço, fazer o croqui. Eu sempre tenho um papel próximo de mim, que às vezes surgem mesmo as ideias do nada, ou às vezes você acaba sonhando, ou descansou a cabeça, a mente está fresca, você consegue esboçar o seu pensamento. Aí é que tem uma questão ali, associação livre. Você ter uma ideia linkada a outra e ver se isso vai te levar. Como eu falei, às vezes a gente se perde no Pinterest, fica vendo busca uma coisa. Como eu comentei do quarto, busca um quarto, mas está vendo uma sala, ou estou vendo um projeto de uma brinquedoteca. E as coisas assim, essa livre associação é muito legal. Você não só ficar vidrado, fixado naquela pesquisa, ou naquela ideia inicial, que é muito importante você ter a sua mente aberta, né? Falar que nem o Giovanni, sair e pensar um pouco fora da caixa. E a mesma coisa do Brian Martin, você criar um grupo, escrever ideias, cria grupo no WhatsApp com pessoas, ou o que a gente está fazendo no grupo de estudo, quem não está participando do nosso grupo de estudo. Então, você criar grupos, você ter papel, escrever suas ideias, ter um caderninho, uma pastinha, você ler para outra pessoa, falar com outra pessoa, pedir opinião de alguém. Isso facilita bastante. Às vezes você não está conseguindo ficar muito fixo naquela tela ou naquela ideia inicial, e você compartilhando com alguém, isso te facilita muito. Eu faço parte de um grupo do Facebook, eu vou lembrar o nome, que as pessoas postam, né? Ah, me dá uma ideia em tal coisa, o que vocês acham disso? Às vezes você não tem ninguém para ter essa referência, mas participar, eu vou procurar ali depois o grupo, se alguém tiver interesse de entrar. Então, assim, ali a gente pede opinião, e opinião é sempre bem-vinda, né? E é legal vocês também ter esse grupo de pessoas que você pode estar conversando. Como aplicar o processo criativo no design? Então, você criar desenhos, né, esboçar essa sua ideia para ver como que fica, ou se você tem familiaridade com algum software, você esboçar nesse software, né, que eu comentei ali na modelagem 3D, ou coletar amostras. O pessoal do design de moda faz a coleta de tecidos, às vezes você tem que criar uma peça para o frio, você tem que buscar as referências, mas você pegar o tecido que você vai trabalhar, você coletar materiais. Na parte também do design de interiores e da arquitetura, você ter mostras de MDF, de tinta, de revestimentos, você ter o contato com esse material que você vai criar, ou materiais exclusivos, você permite visualizar como que vai acontecer esse produto final, ou esse
projeto que você vai criar. Então, se ele realmente encaixa no seu projeto, se ele é acessível ou não para o seu cliente, se vai ser funcional ou não. Então, você ter esse material, de ter ele em mãos, fica muito mais fácil. A mesma coisa, será que esse ambiente vai ficar legal? Se não vai ficar legal? Então, procurar outros profissionais de referência que eles como fazem o processo criativo deles. Cada profissional tem o seu processo criativo, que é isso bem legal. Depois eu vou passar um link para vocês também de alguns profissionais que ensinam como ter esses processos criativos, que é bem interessante, tá? E como, finalizando aqui na parte desse material que eu trouxe para vocês, é a importância da criatividade. A criatividade é algo fundamental para o seu sucesso como designer, o seu sucesso como arquiteto, pois faz com que a gente possa criar essas soluções inovadoras, originais, até porque, como eu falei, o teu cliente vai te procurar para isso, ele vai te procurar por causa dos seus projetos, vai te procurar para você dar ideias, para você propor soluções, né? Porque ele tem um determinado problema, ele quer que resolva esse problema, então ele vai procurar, graças a Deus, vai procurar vocês, profissionais, para resolver. Então, é importante você ter o processo criativo lapidado, ou você ir refinando o seu processo criativo, transformar em soluções reais, tá? Então, usar algumas técnicas, algumas ferramentas que vão te facilitar. Eu até tentei colocar um videozinho aqui, não consegui, da arquiteta Marília. Eu vou passar aqui o Instagram no chat para vocês, que a Marília, ela tem, dentro do Instagram dela, ela faz uns destaques de processo criativo. Como que surgem as ideias ou como que ela faz essa idealização. Tanto na parte do marketing, como na parte da arquitetura, no design e áreas afins, nós fazemos o primeiro briefing, né? Você já deve ter cansado de escutar falar sobre briefing. O briefing é essa coleta de informações. Quando você faz uma coleta de informações com o teu cliente, faz uma entrevista, entender o que é necessidade dele, o que é a vontade dele, quais que são os desejos, isso te facilita você pesquisar e ter esse processo criativo. Então, você vai buscar informações que vão facilitar, né, no dia a dia. Eu sempre crio, até vou ver aqui se eu consigo abrir a minha pasta do Pinterest, que é uma informação rápida, acessível, como eu comentei com vocês. Fique agora, não vou conseguir aqui. Pessoal, enquanto a professora vai procurando ali, eu queria comentar com vocês qual a importância da gente ter correlatos, né? Que nem a professora, resgatando o que a professora falou no começo ali, né? Quanto mais bagagem a gente tiver, mais a gente vai conseguir, digamos assim, transformar as coisas, né? Porque tem uma frase que eu gosto muito, que fala que nada se cria, tudo se transforma, né? Então, a gente não vai criar a roda já foi criada, né? Então, a gente tem que pegar correlatos, coisas que já existem e conseguir trazer isso para o que a gente quer. Às vezes a gente viu, por exemplo, uma cor que gostou muito em uma edificação, e daí você já combina com uma textura que você gostou muito de uma outra edificação, né? E assim você vai criando a sua edificação. Então você pega um pouquinho de cada e vai juntando para fazer o seu, é basicamente isso. E quanto mais correlato você tem, né? Depois você consegue filtrar isso melhor, depois que você tiver essa bagagem já, né? Então é uma coisa que vai agregar muito e vai facilitar muito o processo de criação de vocês, né? Então era só uma dica que eu queria deixar para vocês aí, para vocês sempre estarem buscando correlatos, sempre pesquisando obras, né? Independente da sua área, né? Às vezes tem uma vertente que a gente gosta mais. Eu particularmente gosto muito do minimalismo, então eu pesquiso sempre referência voltada para isso, mas volta e meia eu procuro referências fora disso também, que eu possa trazer para dentro desse estilo, né? Também que condizem com esse estilo, né? Por que não? Então é isso que a gente tem que ir fazendo, a gente tem que ir pegando um pouquinho de cada coisa para no final a gente conseguir ter a nossa própria, o nosso próprio projeto, né? Independente se for um edifício ou uma modelagem de um look, né? Então, acredito que era essa a fala que eu queria deixar para vocês. É isso mesmo, Gi. Depois você vai criando a sua identidade, né? Vai criando até uma metodologia de você projetar. Então, eu vou compartilhar aqui com vocês, que eu gosto bastante
da área da arquitetura, do design interiores, a Marília Zimmermann. Ela é uma arquiteta, ela tem a minha idade, mas é uma arquiteta, ela é do Rio Grande do Sul, que está bem famosa, não sei se todos conhecem, né, até a questão do número de seguidores aqui. E ela tem uns projetos que ela vai mostrando aqui, a parte de processo criativo, tá? Eu vou colocar um que eu achei bem bacana. Não sei se o vídeo vai dar para, se vai dar para ver certinho, né? Ou se vai atrapalhar aqui o vídeo. Mas vamos ver. Aqui, não tem problema que vocês não estão ouvindo. Mas ela fala de um processo criativo dela, como que ela trabalha, como que ela aborda dentro desse processo. Então, ela colocou, dentro no caso aqui, é uma... O Henrique falou que tem muita razão. Ela está dentro do projeto, uma forma de usar o Instagram, então ela fala um pouquinho desse projeto, como que surgiu o processo criativo. E eu acho que é uma coisa muito bacana da gente buscar, como eu falei no começo, buscar referenciais, buscar profissionais para poder estar ajudando a gente. Uma coisa que eu achei interessante ela falar, que ali nesse projeto, hoje ela teve que contratar pessoas para estar fazendo render. Antes era ela que fazia, depois ela contratou uns estagiários, né, e foram fazendo. O que que isso é bacana? A gente vê que vai, quando a gente contrata pessoas, ou quando a gente, no caso, terceiriza ali no projeto, como que está evoluindo? Então, ela tem mais tempo para desenvolver processos criativos, que é onde ela ganha muito mais, do que ter que estar desgastando tempo para poder modelar. Lógico que ela tem, como profissional está, o nome dela tem a zelar. Então, ela vai desenvolvendo, vai criando projetos e sempre tem uma equipe. Mas o que é importante a gente pensar? Que ela começou buscando outros profissionais, assim como vocês estarão fazendo. Então, ela ter esse start mais criativo ficou muito mais fácil para ela. Por quê? Porque ela tem mais tempo para otimizar, tempos para buscar informações. E outra coisa que eu acho muito bacana a gente pensar, que processos criativos são desenvolvidos através da vivência. Sexta-feira nós vamos viajar para Casa Cor. O Giovanni vai, nós vamos para Curitiba, né? Que não sei se todos conhecem o que é Casa Cor. Casa Cor é uma feira de decoração voltada para arquitetura e para os usuários de interiores, né? Para engenharia também dá para assistir, né? Dá para ver, vivenciar. E é onde a gente acaba desenvolvendo mais processo criativo. Ah, é uma feira de decoração. Tá, mas se eu trabalho com decoração, ou se eu sou acadêmico de arquitetura e design de interiores, eu tendo essa vivência de outros profissionais, né? Olhar espaços, buscar feiras de revestimento, feiras de decoração, como essa que nós vamos ver aqui, isso vai permitir que eu tenha lá no meu cérebro, guardando essas imagens, guardando essas soluções de projeto, tá? Então, outra forma da gente adquirir conhecimento, visita materiais de construção, visita lojas de iluminação, que isso vai fazer com que você vá arquivando, nem sempre você vai ter essa, guardar tudo, mas você ir visitar os lugares, né, os espaços, faz com que você pense, nossa, eu podia fazer isso aqui naquele mesmo projeto lá. Então, você buscar referências, você buscar feiras, mostras, isso também é uma forma da gente trabalhar o processo criativo, tá? A Deziane até colocou, muito bom ir na Casa Cura, os profissionais sempre trazem as novidades e tendências do mercado atual. Às vezes, é o que eu falo para os meus alunos do presencial, aqui nós somos em Paranavaí, no interior do Paraná, nós vamos para a Casa Cura em Curitiba, que é a capital. Professora, mas a Casa Cor tem lá os arquitetos que fizeram, são projetos muito caros. Tá, mas às vezes você consegue trazer para a sua realidade ou a realidade do seu cliente. Trazer uma forma mais acessível, tá? Você tem um olhar diferente para aquele espaço, mas que aquele espaço te influenciou. Eu dei uma olhada em muitas coisas da Casa Cor, a gente está usando, né, tons terrosos. Lembra que eu falei da cor? A cor também acaba mudando o ambiente. Então, alguma coisa, alguma referência ou outra, você consegue trazer, tá? Nem sempre a nossa realidade, muitas vezes, nem a realidade do teu cliente. O teu cliente, ele quer economizar. Casa Cor, às vezes, tem algumas coisas meio fora, né? Mas é importante a gente estar buscando tendências ou a realidade, como a Deiziane falou, né? O mercado atual, o que está sendo processado, o que está sendo pedido no mercado atual. Aí aqui ela mostra como que é a visão da cozinha, o espaço, enfim. Então, ela traz aqui algumas informações, acessibilidade, o que pode ser feito ou não, tá? Então, é nesse projeto aqui. Tem outra aqui, processo criativo. Vamos ver se vai carregar. Então, ela traz algumas informações que eu vou compartilhar com vocês. Opa!
algumas informações que facilitam e que fazem a gente poder pesquisar. Então, o que eu gosto bastante, às vezes eu estou sem ideia, eu vou, começo a navegar no Instagram, começo a navegar no Pinterest. E uma das coisas que o Denis, que é o professor de design de moda, ele fala também: se você trazer, buscar o tecido, você ter essa leitura, você conhecer o material que você quer trabalhar, ou você ir visitar o teu cliente, fazer uma entrevista, buscar alguma coisa, então isso também é uma forma da gente aguçar o nosso processo criativo, tá? Tem várias aqui no Instagram da Marília, ela explica bastante, ela tem bastante referências aqui do processo criativo. Às vezes é um tapete, ó, aqui você pode surgir o projeto de um tapete e o resto tudo vai fluindo, tá? Então é legal vocês darem uma pesquisada, então ver a questão. Às vezes o processo criativo sai de uma coisa bem simples ou uma coisa aleatória, tá? Até questão de programa aqui é bem legal. Vocês estarem olhando, quem está buscando. Tem vários, tá? Aqui no Instagram dela tem vários de processo criativo que pode estar facilitando e desenvolvendo, tá? Eu acho que é uma live que a gente pode ter parte 2 da parte de processo criativo. Tem bastante coisa, a gente pode fazer alguns exercícios de como aguçar a criatividade também. Até dá para a gente trabalhar na parte do nosso grupo de estudo, que eu quero fazer para vocês. Até o professor Gustavo, ele ia falar a questão de correlatos que o Gi comentou. Então, você, às vezes, tem um projeto de alguma. Ah, não, tem um projeto aleatório, como eu falo, projeto de um estúdio. Mas o que que eu preciso saber do estúdio? Então, você fazer um book, né? A gente normalmente fala um book. Então, juntar essas informações, projetos, modelos, o que que eles pensaram, o que que eles buscaram. Você pode fazer uma pasta, se quer fazer no computador, não precisa fazer físico. Faz uma pasta, correlatos. E buscar informações, né? E salvando, às vezes você dá uma olhada geral, depois você dá um tempinho, você volta a olhar esse book ou essa pasta, ou esse correlatos, que vai te auxiliar muito. Eu acho que era isso que eu queria comentar. Mas, assim, em síntese da live, é você ter a vivência, você ir buscar informações, você pesquisar mesmo, você conhecer, você estudar. Acho que a palavra-chave do processo criativo é estudar. A Deisiane falou aqui: prof, o cliente pode contribuir nesse processo criativo? Podemos pedir ao cliente que nos passe mais, por exemplo? Sim, eu gosto, Deisiane. Você fala assim: ó, eu faço agora, por causa da internet, eu faço pelo Forms. Então, eu mando algumas informações, alguns estilos de projeto, que às vezes o seu cliente não sabe a questão de estilo. Manda algumas informações, eu falo para ele: ah, o que que você estava pensando? Você tem alguma ideia? Você quer me mandar? Eu compartilho a pasta do Pinterest, tá? Ou Pinterest, né? Tem gente que fala diferente. Eu compartilho uma pasta com ele e o que ele vai achando de legal, ele vai colocando ali, tá? E depois a gente faz um mood board. Mood board é esse painel semântico com as informações coletadas através do briefing. Então, isso te facilita muito. Porque às vezes o teu cliente ele quer colocar alguma coisa muito grande num espaço pequenininho, mas você coletar informações é legal. Gi, que é da... Pessoal, muitas vezes os clientes não vão saber exatamente o que eles querem. A gente que vai ter que ir direcionando ali, até a gente tem que ir meio que decifrando o cliente até entender, às vezes até ele se entender, né? Que ele vai chegar na conclusão junto com a gente ali, né? Porque vai ter clientes, claro, que já tem uma direção, tipo, já tem um estilo que quer ir, já traz uma referência para a gente, né? Que isso já facilita muito mais, mas a maioria não sabe muito bem o que quer e a gente tem que ir orientando nessa parte também o cliente, né? Eu queria deixar uma dica para vocês também na questão de produtividade e criatividade, né? Por exemplo, vocês já pesquisaram bastante relatos, tudo, e mesmo assim não está indo, não está fluindo, vocês estão lá tentando, tentando e não vai. Quando acontece isso, para, relaxa, esquece um pouco aquilo, que às vezes você vai estar depois num banho pensando em outra coisa, aí vai vir a ideia. Quando a gente força demais a tentar criar alguma coisa, parece que não vai, parece que trava mais ainda se a gente tentar ficar forçando. Então, o que eu aconselho a vocês, se não está fluindo ali, para um pouquinho, vai fazer uma coisa que gosta, respirar, tomar um café, né, fazer algo que vai te relaxar, que não vai ficar muito nessa pressão, que vocês vão ver que
do nada vai vir alguma coisa muito legal em mente, uma ideia muito bacana para vocês utilizarem ela. Às vezes pode vir no banho, a hora que vai deitar para dormir, é bem aleatório, assim. Mas o conselho que eu dou para vocês é que se tiver travado ali, não insista muito, né? Dá uma relaxada, que daí vem mais fácil a ideia para vocês. Até hoje tem aplicativos que te auxiliam nisso, que eu e o Giovanni, a gente gosta de tecnologia, tá? Então, tem vários aplicativos que vocês podem estar trabalhando ou ajudando a questão de criatividade. Existem exercícios que você pode aplicar para trabalhar o processo criativo. E eu gosto também de um livro, chama Desenhando com o Lado Direito do Cérebro. Nós temos os hemisférios dentro da parte do cérebro e tem algumas áreas do cérebro que a gente consegue exercitar. É Edward Beth, da Beth Edwards, né? Então, ela fala bastante você trabalhar e exercitar. Então, você tem alguns exercícios que você trabalha as funções direita e esquerda do cérebro que isso te permitem também a parte do processo criativo ela ser mais rápida. E como eu falei, a experiência vai te ajudando. Às vezes você vai lá no começo, eu não consigo pensar. Isso que até falaram aqui, ó, ócio criativo. É isso mesmo, você dá um calma, peraí, eu preciso descansar, também funciona bastante. Eu lembro, ó, até me emociono, eu estudei 5 anos fora, em Curitiba, e às vezes eu ligava, eu sou muito apegada à minha mãe. Às vezes eu ligava e falava assim, mãe, as ideias não vêm, eu tenho que entregar aquele projeto, o que eu faço? Ela, filha, vai, come, toma um banho, que as ideias vão fluindo. Aí eu sentava no chuveiro, chorava, porque eu sou chorando, né? quase chorei agora. Eu sentava no chuveiro, aí com a cabeça assim mais tranquila, comia, aí vinham as ideias e iam surgindo, tá? Então, o que o Giovanni falou, você forçar demais, acaba até te prejudicando e não sai. Lógico, teu cliente tá te cobrando, tá tendo prazo, tá tendo tudo aquilo, mas você precisa relaxar, precisa descansar, tá? E é isso que é bacana, depois ela vai as coisas vão ficando mais fáceis. Tudo na vida vai ficando mais fácil. Mas, gente, era isso que eu queria falar, que foi bem rapidinho, e eu acho que é bacana a gente trabalhar de uma próxima... Trazer, acho que fica legal uma mesa redonda, sabe, gente? Com vários profissionais de áreas diferentes. E a parte de processo criativo não é só exclusivo da arquitetura, não é só exclusivo da parte de design. São várias pra áreas. Tudo, né? O que você falou, Gil? Cortou? É para tudo, né? A criação a gente usa para todas as áreas, né? Desde um empresário que vai precisar ali ser muito criativo na empresa dele ali para se virar nos 30, até, né? Quem vai criar, vai ter um escritório, quem vai trabalhar para alguém também tem que ser criativo. Independente da profissão, a criatividade ali, ela sempre a gente sempre vai precisar em algum momento ou outro, né? Isso. Um professor para atrair os alunos em sala de aula, né? Seja qualquer essa atribuição, a criatividade é muito importante. Olha, eu ganhei minha noite. Melhores professores, olha aí. Ganhei a noite. Gente, é um assunto mesmo que dá para a gente ir falando bastante, mas vamos criar uma parte 2 dessa live da parte de processo criativo, que eu vou até pedir para os outros professores de cada uma das áreas, de moda, de arquitetura, o pessoal da parte da educação, o pessoal do marketing, para a gente fazer. Até dá para rolar um podcast, né, Gi? De como ser mais criativo. Acho que ficaria bem interessante da gente estar trabalhando nisso. Ficaria bem legal. Eu não tenho mais que comentar, minha criatividade para ajudar vocês. Tem uma live aqui no canal que fala do professor Denis, que ele também fala de criatividade, fala de alguns livros que é legal a gente estar trabalhando a pessoa da moda e no contexto geral. Eu vou ver se eu consigo compartilhar com vocês lá no Telegram. Ele fala sobre criatividade também e processo criativo, tá? Pessoal, tem um livro que ele é bem interessante, é de fácil leitura, ele é bem dinâmico, assim, que se chama Roube como um Artista. Ah, é o nome do livro. Esse livro é muito legal, recomendo para vocês, tá? Ele fala bastante sobre essa parte de criatividade, processo criativo. Gente, para encerrar, eu estou entrando de férias hoje,
Volto só dia 27, acho que é 27. Mas o Giovanni vai estar ali na frente do curso. Giovanni, meu braço direito, meu braço esquerdo ali. Sem ele, eu não consigo fazer o que eu faço hoje. Ele dá um suporte, ele até... Na parte de tudo. Giovanni é maravilhoso. Sou suspeita para falar do Giovanni. O Alex também vai estar também na parte do curso. Então, qualquer informação, vocês entrem, falem com o tutor. Se, né, for urgente, acessem pela TS. Né? E quando eu retornar, eu entro em contato com vocês. E em breve a gente vai estar juntos, são poucos dias ali, só para dar uma descansadinha, mas eu estarei à disposição assim que vocês precisarem. Então, por favor, entre em contato. Se eu não responder, quem tem meu contato, meu número institucional ou meu e-mail, se eu não responder, é porque eu estou de férias, mas eu, em breve eu volto. E eles vão estar comandando ali, dando todo o melhor trabalho que eles fazem. Tá bom? E quem for para de Curitiba, quiser nos ver na Casa Cor, estaremos lá no sábado, a partir das 4h30, né, Giovanni? Isso. Bom, pessoal, então eu queria agradecer a presença de todos vocês aí que acompanharam a aula, né? Agradecer aí aos elogios, né, que a gente teve hoje. Isso faz a gente só querer continuar e melhorar cada vez mais as nossas aulas para vocês, né? Então, isso nos incentiva bastante, aquece o coraçãozinho aqui. Verdade. Gratidão. Mas é isso, pessoal. Muito obrigado. Até uma próxima, que vai ter com certeza. E qualquer dúvida, eu estou à disposição, tá? É só entrar em contato no Fale com o Tutor. Né? A professora vai entrar, como ela disse, de férias agora, mas eu estou à disposição de vocês. Bom, tenham todos um excelente final de semana. E até logo. Até, gente. Tchau. Boa noite. Obrigada.